filmar coisas diferentes, né? Nosso trabalho. A gente vai tirar esse forro de porta, a gente vai abrir aqui. A gente vai ver que tá fazendo barulho com o vidro aberto. Geralmente isso é um pouco de desgaste no mecanismo aqui da máquina de vidro, nos arrastes. Nas borrachas também, então a gente vai fazer um trabalho nas borrachas e também nas máquinas de vidro. Fechou? E aí a gente vai fazendo, ó. Vou tirar esse acabamento aqui primeiro. Com o tempo, sim. Uhum. A gente vai fazer... Tu tem um canal no YouTube também, né? Sim, que legal. Sim, a gente quer, na realidade, não fazer com muitas edições, na realidade. A gente quer mais mostrar o trabalho, né? Contar piada, brincadeira. Eu não sei contar piada. Mas mostrar um pouco do trabalho, né? Da nossa mão de obra para deixar isso aí guardado, que é... Cara, a gente faz tantos carros e tem tantos problemas que outras pessoas podem ter em outros lugares, em qualquer lugar do mundo, do Brasil, para estar solucionando, e a gente às vezes faz tantas vezes e não guarda isso, né? Então isso é também como deixar como recordação dos trabalhos que a gente faz aqui da empresa. Esse carro aqui, ó, ele tem esse acabamento com parafuso aqui, né? Bem simples de tirar. É uma Torx 15, tá? A gente não faz sentido, ó. Tipo, esse aqui tem duas, tem chaves que tu usa 4 chaves diferentes para tirar um forro de porta, né, gente, ó. Podia fazer, muitos carros que eu trabalho, eu já venho com todos assim, ó. O mesmo tipo de parafuso para uma chave. Tu consegue com uma chave desmontar todo o forro de porta. O que se torna muito mais rápido e prático, certo? Do que um parafuso diferente, bem diferente, tipo assim... Pra quê, né? Não faz sentido. E olha que eu trabalho há 16 anos, pra mim não... Até hoje não me convenceram disso. Mas... Tá, e agora tirar dos parafusos... né? Vamos tirar o forrinho, ó. Eu já tenho bastante habilidade, então eu consigo fazer uma certa pressão, né? Você pode usar inúmeras chaves, tem uma que tu coloca aqui, mas enfim, o meu já sai praticamente sozinho, tá? Então aqui já saiu o forro, ó. Tá aí, ó, com todos os engates. Tu tens a opção de colocar o forrinho aqui assim, ó, né? Tem uns que ficam, outros que não ficam, mas ó, dá pra deixar ele encaixadinho aqui assim. Eu gosto de tirar pro lado lá, então fica mais prático pra trabalhar na porta. Belezura demais, tá? Agora a gente chegou na máquina de vidro, que é toda essa peça aqui, ó. Tá vendo? Que é onde tem um pouco de desgaste, ó. Tô vendo aqui algumas coisas já arrebitadas aqui, ó. E eu vou começar a desmontagem agora para tirar primeiro o vidro fora do Ford Fusion. Brincadeiras à parte. Agora eu tenho que baixar o vidro numa posição exata aqui, ó, né? Para retirar e colocar. Vamos fazer isso agora. E aí está. Vamos baixar o vidro aqui. Sim, ó, aqui dá pra ver os pontos onde eu tô. Ó, o cliente reclama, como eu tô fazendo um trabalho e o objetivo desse trabalho é diminuir ruídos, eu já vou abrindo e testando tudo, né? Aqui eu já percebi nessa porta que tem alguns arrebites que não são originais. Provavelmente isso aqui também, se um deles fica solto, eu já vi que um que tá solto aqui assim, ó. Isso também contribui pra fazer barulho, tá? Agora eu vou tirar. E eu sou bem atencioso nesses pequenos detalhes, né? A chave para tirar aqui é uma L10 padrão, né? Aí, em vez dele usar todos os parafusos 10, né? Tá aqui, ó. Não, eles usam um para fixar o vidro 10 e o para fixar a máquina 8. Duas chaves de novo, que podia ser uma só. Ó, a chave 10. Eu chamo de chave L10. Fazendo lá. Aqui a gente vai tirando esses engates, ó, com essas ferramentas aqui. Depois é só encaixar aqui de volta e ser feliz, tá, pessoal? Aí, aqui ele já vai sair assim. Aqui eu vou vir por trás aqui. E a gente vai desconectando, tá, pessoal? Uma a uma.
Essas ferramentas são bem úteis pra tirar a grampo de fogo. Valeu, tchau, tchau. Beleza, aqui tem mais uma chave 7. Vou tirar daqui. E assim a gente vai seguindo aqui a nossa obra de arte. Bom, aqui agora é a hora de tirar o alto-falante. É o falante? É sério, tu não sabe o que é? Isso aqui é um alto-falante, eu já vou tirar aí pra você ver. Alto-falante. Mas enfim, né? Eu só sei que eu tiro ele e coloco ele bem feliz. Ali faltou mais um parafuso. 8. Ó, aqui é um alto-falante. Um conectorzinho. E eu sempre retiro todos os componentes dos carros, todos os acabamentos e parafusos, ó. Eu gosto, eu trabalho dessa forma, eu nunca perdi nenhum acabamento, ó. Sempre no chão aqui, a gente deixa separado dessa maneira e não se perde. Porque se tu tirar fora do carro e coloca lá, às vezes alguém vai fazer uma limpeza ali na empresa, alguém vai mexer aqui ou lá, se perde. Então esses acabamentos eu gosto de deixar dentro do carro, tá? Principalmente aqui, ó, no tapetezinho, depois na montagem eu já venho, pô, é rápido, já tá tudo pronto já. Mas aí também vai de cada profissional, né? Cada um faz daquela forma que acha mais viável, né? Aqui a gente vai tirar essa maçaneta também, ó. Mais uma peça aí, ó. Aí eu já coloco aqui, ó. Tá tudo mais ou menos numa ordem, ó. Bem simples, né? Mas que funciona muito bem. Agora eu vou tirar aqui a máquina de vidro. Aqui tem mais um engate. Aqui. Bastante cuidado, agora ela vai sair. Agora eu tenho que desconectar aqui a fechadura. Meu Deus, na câmera aqui esse negócio tá branco. Aí assim. É que tá... Ó, aqui é a máquina de vidro. A gente vai fazer um trabalho nela aí focado aí para retirada de barulho. Aqui já tem uma peça quebrada e aqui as peças com desgaste, ó. Então vai ser feito um trabalho aí em cada peça dessa aqui, ó. No meio as peças aí. Ó, essa peça aqui? É, as peças no meio. Cadê? Essa daqui é uma ponteira e esses aqui são os dois arrastes, ó. Ó, escuta aí, ó. Escuta aí, ó. Um dos problemas do barulho, né? É esse o problema principal. Mas não é só aqui, né? Então a gente vai tirar barulho daqui, vai arrumar aqui já. E lá no vidro, aí vai ficar top, tá? Eu já fiz em vários outros casos iguais a esse. E melhorou assim muito, ficou muito bom. Fechou. Mais um problema do barulho. Ó, vamos ver se consegue filmar lá, ó. Ó. Tenta gravar aqui assim, ó. Cara. Esse jovem brilhante. Aí, ó. Ó, aqui a gente vê que tava bem marcado, né? Já, provavelmente aqui que tava um dos nossos meliantes, ó. Aí o que eu vou fazer? Aqui tem espaço, ó. Esse é uma rebite original de fábrica, aqui não tava original. Eles costumam, quando não são originais, ó. Ali. Eles costumam dar problema. Então, com parafuso, fica top. Uma pecinha quebrada aqui. Qual que é a peça? Essa peça é quebrada aqui, ó. Ela quebrou. Ela tinha que ser, a ponteira, ela quebra, né? Com o tempo, aí a gente já vai fazer a manutenção da máquina de vidro aqui. Deixa eu fazer uma forma de tirar isso sem estragar. Isso. Agora já abri um acesso aqui. Ó, saiu. Voilá. Mostrei. La mágica. Aqui, ó, a ponteira quebrada, ó. Aqui tem uma ponteira quebrada. Aí a gente... Aqui é uma ponteira inteira, ó. Tá vendo? Então nesse caso aqui, a gente vai estar fazendo a substituição dessa ponteira, mas o principal agora é tirar um pouco desse desgaste aqui nesses arrastes. E existem algumas formas de serem retirados, tá? Dos dois, ó. Sim. Muito barulho, né? E aí o objetivo é diminuir isso. Não dá pra tirar sempre. É um trabalho bem manual, né, de restauração. A gente restaura esse tipo de situação há muitos anos já. E a gente vai fazendo o que tem que ser necessário em cada caso, né? Vai marcando, cortando. Esse material que a gente usa pra fazer esse trabalho são materiais de prototipagem industrial. Ele é um poliacetal lá, um super, né, plástico, um polímero, né? Ele é um super plástico, né? Ele é usado na indústria pra fazer várias coisas. E ele é muito bom. Ele é melhor do que o material original. Beleza? Se eu cortar ele pela metade vai ficar muito parente. Agora eu vou fazer esse desenho aqui, ó, pra ele encaixar ali.
pra ele encaixar ali, ó. Quase deu certo, ó. Ó. Eles... Ele fica mais firmado, diferente desse daqui, ele cai. É, ó, olha só, mas o principal é ele ficar com a mobilidade perfeita. Com... não fica fazendo barulho. É, que é isso aqui, ó. Vou mostrar, ó. Ó. E aqui, ó. Olha esse aqui, ó. Esse ainda vai pros finalmente, né? Eu tenho que fixar a peça. Mas já tá perfeito, ó. Ele funciona normal também, tá vendo? Ó, ele praticamente desce sozinho e não tem nenhuma folga. Ficou perfeito. Chegou. Deixa eu virar ao contrário, ó. Vou ter que fazer uma outra peça exatamente igual a essa que encaixa ali, ó. Pá! Ó. E ela vai tirar o desgaste que tem lá e aqui, tá? Isso. Eu vou fazer... vai servir só pra realmente tirar o desgaste do arraste, né? Ó. A pontinha fininha que tinha quebrou. Mas enfim, ó. A gente vai fazer uma pequena solda plástica só para ela ficar feliz no seu devido lugar. Ó. E... aqui basicamente os materiais se... e a gente coloca o parafuso no lugar onde ele não vai interferir no funcionamento. E vai segurar. Ó, ele desce sozinho e tirou 99% da folga, ó. Olha a diferença. Tá aí, pessoal. Agora eu vou mostrar os finalmente, ó. Saiu todo aquele barulho que tinha aqui. Agora a gente tá sem o meu videomaker, né? Nosso rapazinho que faz as nossas filmagens, mas ó, saiu aí praticamente 100%. Foi trocada a ponteira e as molas, foi colocado novo, cabo novo também, para deixar essa máquina aqui 100% revisada, para fazer a colocação lá no carro e deixar 100% aí. Aí eu vou fazer mais um trabalho também nas borrachas lá e fazer a montagem. Comecei a montagem, já coloquei no lugar, já estou fazendo o teste aqui, ó, da máquina de vidro. Ó, melhorou assim muito a questão do barulho, né, do desgaste que tinha na própria máquina de vidro aqui. Ficou bem firme. E ainda assim a máquina de vidro continua rápida, tá? Isso com o carro desligado. Funcionando muito bem. Agora eu vou continuar o processo aqui de montagem. Esse forro ele é só pra frente, então não tem muito mistério. Esse aqui fica pra fora só. E aí as batidinhas aqui, nos devidos lugares. Show de Newton. Essa parte aqui, como eu falei, da questão de não usar aquelas chaves automáticas, né, para não estragar o forro, né. Aqui tem que ter bastante cuidado, porque é tudo muito sensível. Aí tu pode estar forçando, pode estar estragando o forro da porta, a peça plástica por dentro, e aí tu gera problemas. Então por isso que eu gosto de fazer tudo manual assim, que eu controlo na mão cada torque, ó. Aqui, ó, bem fraquinho. O último parafuso é uma chave 7 de boca. Vou fazer rapidinho aqui a montagem. E boa na lagoa. Ó, tudo subindo. Nossa, olha só, nada, tá? Zero. Ó, aqui dá batendo, não tem nada, tá? E aí, pessoal, a gente sempre finaliza os trabalhos, né? Esse cliente aprovou, a gente sempre indica fazer a lubrificação das canaletas
A gente já fez aqui a lubrificação de todas as fechaduras também, com graxa especial nas 4 portas. Ajudam a aumentar aí a vida útil de todos os equipamentos, ó. Que principalmente quando tu passa silicone nas canaletas aqui, ele não força tanto a máquina de vidro, né? Deixa ela mais rápida, aumenta um pouco a vida útil também, tanto da máquina quanto das próprias borrachas, né? Que é bem importante aqui, ó.